Thank you.
Salve, salve galera, como é que estamos? Tudo bem? Começando mais uma live do Original 237. Sejam todos bem-vindos. Obrigado aí a todos pela presença. Vamos atualizar nossa metinha aqui de servidores, que é 1089. Deixa eu ajeitar isso agora. Já vamos abrir aquele car X Drift Race Online já, né? Salve Lua Mix, OPP, salve, né? Como é que tá? Tudo certo? Obrigado aí pela presença, meu querido. Como é que tá, tudo? Tudo numa buena. Vamos atualizar aqui então, tá errado. É 189, né? Pera aí, deixa eu mexer aqui. 189. Agora. Deixar padronizado aí, ó. Agora sim. Tô largando pra vocês. Talvez hoje ou amanhã, ó. Playlist Funk Drift número 29. Está sendo processamento até HD em 56 minutos restantes aqui, ó. A mais nova playlist, galera. Beleza? Fechar aqui. Vamos botar uma playlist zona e abrir o nosso car X aqui. Deixa eu colocar no React para vocês. Vocês vão ver o game abrindo aí tudo mais, né? Colocar. Essa playlist aqui, ó. Aí. Vamos abrir o game aqui então. Tranquilo, pode crer. Trocando a cor da BMW lá, vai ser laranja. Pode crer, né? Justo, justo. Light, boa noite, man. Fala, Lightzão. Como é que estamos, irmão? Tudo certo? Obrigado aí pela presença. Vocês vão curtir demais a playlist Funk Drift número 29. O vídeo do início da playlist, que é de um evento real, feito lá no Japão, só carro insano. Tem vários carros, Light, que me lembrou até os teus carros aí, os carros meio anime, tá ligado? E uns carros com uns body kit pesadão, uns casos mais simplesão, originalzinho, e outros bem modificados. Gabriel Godoy, como é que estamos? Tudo certo, Gabriel Godoy? Obrigado pela presença aí, né? Top,
Vamos curtindo a playlist Funk Drift número 22. Sejam bem-vindos à Mil Original. Vou fazer umas duas horinhas de live hoje. E vamos estrear o nosso carro do mês de fevereiro de 2024. Carro da playlist Funk Drift número 26. Olha só. E eu gostei tanto do S15 que o Light montou, que eu peguei todas as configurações desse carro aqui do setup e passei para esse S13 aqui. Ficou animal, cara, animal mesmo. Vamos testar, não fiz o test drive, né? Eu tava antes da live, eu tava passando as infos para esse carro. E agora nós vamos montar a nossa. Vocês querem jogar em alguma que já tá criada aqui, galera? Drift Hobby. Match Togzinha. Bem de Ashtog, vamos de Ashtog então. Tô em duas lives. Pode crer, Mixo PP. Deixa eu atualizar aqui. Cartas, captura de jogo. Já tá aí na tela aí pra vocês. Temos aqui Bentley, G-Marts, Elchinello, Crow Queen, Red, Nukno, Nasha Pop, Gabriel Godoy, Finto Clinto. Ficou muito bom o carro, lightzão. Ai, foi mal. Mas as configurações que acho que já estavam, né? Cara, eu não lembro se naquele dia tu passou também o setup dele. Ou se já era algum antigo que eu tinha, tá ligado? Acho que aquele rolê só passava os visuais. Ah, pode crer. Mas me acostumei tanto com aquele setup lá daquele S15 que eu passei pra esse aqui, tá ligado? Que olhando assim você tá com umas rodas bem maiores. Essa aqui é 19. Aro 19. A do S15 tá aro 20. Eu dei uma diminuída.
Mas acho que aquele. Ah, tá, já li esse comentário. Se quiser, eu te passo meu setup para você testar. Pode ser, irmão, aceito. Se tiver um setup desse daqui para me passar, me passa lá no Discord. Pode ser os print mesmo, tá ligado? Print de cada tela, se tu conseguir. Nunca nem pensei nisso, porque jogando no teclado fica bem diferente. Pode crer. Assim, eu tô treinando ainda, né? Não sei o que que é melhor ainda. Mas do S15 ele me acostumei e tem. Né? É o primeiro setup, tô. Tem me saído bem, assim, pelo menos. A não ser que eu tenha que melhorar o setup pra eu melhorar mais ainda no Drift, né? Cara, da hora esse S3 aqui. É um S3 esse daqui, né? É, o meu S3 tá bem manco. Pode, Cris, que tá com 903, eu acho, cavalos. Ali o adesivozinho da Lunatics, ele representando o time ali, ó. Ali, ó. Banquinho tocata, plaquinha no painel. Tem uns esqueminha de chapeação pra fazer no carro ali, ó, no para-choque. Quebradinho, marca de pneu na porta. E atrás também quebradinho também, ó. Que é o carro da playlist Funk Drift número 26, galera. Só uma coisa aqui.
com um certo pulinho aqui. Quase que acertei. Aí, consegui, cara. Live de cartas até que horas hoje, man? Até umas 10h30, man. Mais ou menos. Quem tá aqui na sala aqui? Lightzan entrou e ó, o Santos também entrou aí, ó. Nuke, no Gabriel Godoy, Nasha Pop, Queen, News, Chris Ninja, Deusinho da Massa, Yourself, Jamal, Mark, Jones, puta que pariu. Tamo junto, galera. Acho que tem uma magunha aqui. Precisa entrar aí. Maravilha, hein? Pode crer. Eu curti. Tô usando o carro do mês de fevereiro de 2024. Olha o lightzão aí, ó. Nossa, apertei um botão que nada a ver, mano. Foi mal aí. Vamos lá, vamos lá. Primeiro 150 km do carro aqui, cara. Que massa. Thank you.
Olha a musicona. Playlist Funk Drift número 22 no seu ouvido, hein, agora, ó. Ah, bati. Eu vou acertar na próxima. Vamos lá. Tô aprendendo a jogar no controlezinho, galera. Tá apertando outros botões sem querer. Vamos que vamos.
Aí. Que rolê massa. Ah, bati, foi mal aí. E a subir. Ah, eu tô muito, muito mal no freio. É o que eu mais tô errando, assim. Mas estamos pilotando. Treinando no controlezinho. E massa Skylinezão do Light. E a fudeu, Lightzão. Bah, minha primeira acompanhada no controle, mano. Que massa, velho. Ah, que massa, mano. Uma semana depois, minha primeira acompanhada. Aí? Que massa, mano. Aí? Que massa, Batizão. Que massa! Peguei o pulinho. Que massa. Caraca, sou lançado no pulo, tá insano. Pode crer, mano. Que massa, mano. Bah, hoje rolou driftzando o controlezinho. Quando acerta é muito lindo. Pá, te querer, né? Bah, brigadão, Light, que massa. Deixa eu pegar uma aguinha nova que a minha acabou. Deixa eu deixar aqui no Light enquanto isso. Pego uma aguinha gelada.
Aguenta. Olha o light aí, ó. Ihu. Fiscalizando a polícia, rapaz. Fala ali. Salve, Rodrizinho 07, como é que tá, meu brother? Tudo certo? Faz um ano? Pode crer, né? Nossa! Quanto tempo, mano! Que massa, hein? Quase um aninho aí, que da hora! Pode crer! Lembro de mim? Lembro sim, Rodrizinho, como é que tá, meu brother? Sumiu, mano! O que anda fazendo, meu querido? Quer jogar aquele carxizão aí? Tô aqui treinando no controlezinho. Faz uma semana eu tô jogando no controlezinho. Voltei ao Car X, pode crer, tinha outro nome, ah, pode crer mesmo. Agora só no acerto, tá 90, ah, deixa eu ver aqui, 100, tá liberado para todas as aderências. Entrei numa sala aqui que já tava criada, tá ligado? Faz um tempo que eu não jogo Ashtog e eu não tenho a DLC Ashtog, eu entrei numa sala que já estava criado. O colar aí, beleza, né? Tô usando o carro do mês de fevereiro de 2024. Thank you.
Aí. Que massa! Ah, encontrou? Pode crer, meu. Coisa boa. Esqueci de falar o nome da sala. Como eu não queria, eu não lembrei. É Drift Hobby ou alguma coisa assim, né? Aí, trocar de carro, beleza, meu. Olha o Rodrizinho 07 aí, ó. Aí, olha o carro da galera aí, ó. Temos aí um 240 SX aí, o Rodrizinho tá. Onde é que tá aqui? Aí ó, que a fuder, né? Aí o carangão clássico 240 ou 180 SX aí, né? Temos aqui o Lightzão, carro da polícia, The Police, esse japonês aí, clássica, livre aí, né? Dos homens. Os homens da lei. 180SX, é que é 240SX é americano e 180SX é japonês, né, galera? Me corrigem. É o contrário. Vamos fazer um driftzão. Deram uns tiros na minha porta. É mesmo, cara. Deram um tiro na porta do Light, mano. Ali, ó. Ele disse que foi o Mai, mas não tem como provar. Que massa. Vou fazer um driftzão então. Thank you.
Calma aí, Rodrizinho. Esse Silvão que tá na compressão, cara, é muito da hora esse carrinho aqui. Foi mal, Rodrizinho. Vamos lá. Tô errando muito essas curvas aqui, mas vamos lá, estamos treinando. É.
Pô, que driftzão da hora, cara. Tô tão concentrado que não tô nem falando. Tô aprendendo a jogar no controlezinho. Ai, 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 ai. Aí, ó. Só falar que eu erro. Vamos lá na piscina do pulinho. Ó, pulinho agora, ó. Que massa, cara. Trocar de carro, tu viu o 360 que eu comecei a jogar hoje no controle. Que massa, man. E eu faz uma semana. Eu jogava só no tecladinho. Meu sub tá muito ignorante que isso, falou de crer, né? Como sempre, né, cara? Esse carro aí com muito gripe. Não tem como acompanhar tu mais. Os lobos são bravos. Fazia tempo que eu não andava, pode crer, né? Tem uns carros que a gente se apega, né? Depois a gente não se alembra, digamos assim.
Cara, que massa acertar esse pulinho. Tá sendo muito irado jogar com esse carro aqui no controle. E sabia que eu não andei com nenhum outro, a não ser o S15, esse aqui no controle? Todos os outros que eu criei até agora eu não cheguei a testar, tá? Acredita, Light? Fiquei desalembrado. Testa aí, pô. Vamos ver aqui então. F4. Pra saber se dá muita diferença, vamos ver. Vamos ver o carro de dezembro aqui, cara. Metade aí, ó. Ah, eu creio. Nossa, Bug X. Que massa, mano. Salve, Devil Black Cat. Como é que tá, meu brother? Tudo certo, mano? Estamos testando aqui pela primeira vez o carro de dezembro de 2024. Não? É? Dezembro de 2023. No controlezinho, né? Tamo, Devil Black Cat. Meu carro tá rápido, pode crer mesmo.
Caraca, que massa! Essa foi top, foi da hora, né, mano? De repente, de repente. Só BMW, de repente, quer dizer, né? Só BMW no rolê. É, mano, só BMW zona aí, ó. Soltar um 12 por 1 aí, pra galera que tá presente aí. Tira a galera jogar, cansei, pode querer. Vou começar com a minha volta então aqui, ó. Ah, bati. Tô com os dedos tudo fodido de tocar guitarra, bah, mano. Imagino. E destrói, hein? Tô muito sensível, né, mano? Por causa das cordas e a pressão que exerce do dedo ali, né? Nossa senhora. Vou pegar o Silvão. O Silvão eu tô curtindo de jogar. O S15 tá maravilhoso de andar, cara. E o setup do S15 eu acho que fui eu que montei na época, mano. Pra te dizer. Nunca mais mexi porque eu fiquei um ano e pouco sem jogar de S15, tá ligado? Pensa, um ano e pouco sem jogar de S15. Eu não teve nenhum carro do mês que eu montei o S15, tá ligado? E nessa história aí já deu um ano, cara. Só nessa história de carro de mesa aí, não fiz nenhum S15. Pra te ver que faz tempo que eu não. Pois é, e eu também não tinha um, né? E aí prometi e fiz aquele. Pode crer. O Mumuki de BMW também. Muito bom esse S13, cara. Ali o carro, ó. O Light.
Montou um NSX, mano. Tu viu? Vou clipar. Nossa, mano. Foi um dos primeiros casos que eu fiz, na verdade, mas ficou estranho. Aí eu nem uso. Capaz, mano. Pura personalidade, velho. Olha só um design diferente, mano. Nossas linhas. Só vai lá, vem cá. Aqui a traseira ficou meio metade metade, bonitos tons. Que massa, mano. Aí a primeira obra de arte do White. Fala do homem. Tem que postar lá no Discord na sala Clips. Aqui nem ninguém consegue postar link no chat. Infelizmente. Ficou faltando layer pra terminar, na verdade. Daí eu desanimei. Entendi, cara. Bora, call? Cara, eu não costumo ficar em call, em live. Fico curtindo aqui a sonzeira. Daí eu não consigo ficar curtindo o som em live e conversando, tá ligado? A gente foi curtindo o drift e a sonzeira. Da gente interage no chat, tá ligado? Tem que estar aqui na sala. O Intel HD Graphics e uso do mal BGK Rodrizin Underline 07 Haka 02 Christian White Bink Boba Mal e Felibre, a tua presença. Já coloquei nos clipes, vê aí. Vamos ver esse aqui. Aí, ó. Mas tirou aquele fino, né? Bah, rolou 360, mano. Que ia foder. Olha lá. Bah, na medida, hein? Pá, que massa. Que ia foder. É, meus parabéns, é top demais. Vou voltar com a música aqui. Estamos postando a playlist Funk Drift número 29. Em breve, o caso está feito o upload. Rapaz, o mosquitão que passou aqui agora. Estamos fazendo o upload lá no YouTube. Estamos aguardando para publicar depois. Não deixe de escutar hoje, depois da live, beleza? Vamos botar aqui então no Car X, soltar aquele 12 por 1 pra quem tá aqui. Tem lá outro pra tu ver. Tá.
Nossa, eu quase passei embaixo da escada. Vamos ver aqui. Nossa, eu quase passei embaixo da escada. Se fosse maior. Aí, caralho. Passou. Aí, boa. Que massa. Foi no volante, que massa. Olha o carro do Lightzão aí, ó. Cara, isso aqui foi muito errado. Depois que eu esfrio, cara, é foda aquecer de novo. Eu quero tentar fazer o lançamento ali, ô Rodrizinho. Se eu fizer 360 toda hora ali, eu não vou conseguir fazer a minha lançada, tá ligado? Por fazer na frente, eu tenho que manter distanciamento então. Porque senão a gente vai bater toda hora ali. Galera, treinando pulinho ali, tá ligado? Thank you.
Deixa eu mexer aqui. Agora sim. Que massa, cara. F. Quer subir, cara. Rolou umas cenas massa no Chase, ó, eu quero ver, hein. Aí voltei, pode crer, né?
Cara, eu tô achando que meu controle não tá mais segurando bateria. Capaz, mano. É, esse aqui eu uso só no... Direto na energia, tá ligado? Não fumega assim. Dá aquela fumegada sem o cabinho, tá ligado? Da hora esse driftzinho, cara. Que evolução a minha, mano. Ah, tô contente. Desde tarde tá conectando e não carrega. Bah, conectado e não carrega. Nossa, mano, então faz muito tempo mesmo. Deu ruim. Não era pra demorar tanto, né? E bad. Aí, o S15 do homem, ó. We'll be right back.
Essa. Volta, eu caguei. Toda vez o jogo tira o swap. Puta merda, mano. Ai, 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 ai. Errei, né? O Musk, né? Vamos lá, Kevin Detail. My brother. Thank you.
Ai, cara. Ai, ai, ai. Vamos fazer uma linha diferente aqui, ó. Ah, bati. Eita. Barbeiragem pura, né, Light?
Charlie. Ele tá jogando um kartzinho, vamos jogar junto, galera. O ventilador aqui, galera. Vou deixar no, na tela do light. Enquanto isso, rapidão. Voltei, galera. Olha o lightzão aí de S15 brabo aí com a primeira livre da Lunatics. Nosso time aí.
Ó. E segurar o carro. Errei, pode crer. Mas muito bom o carro do mês de fevereiro de 2024, hein? S13, rapaz do céu. Gosto demais, hein? Melhor coisa mesmo, pode crer. Quanto faz o carro e fica bom de andar, pode crer. Não, encaixou mesmo, irmão. Pelo menos pro controlezinho, olha. Ah, acertamos, acertamos. Tem uns que você mexe e tudo e não fica bom, é verdade, também tem isso. Vida de carxizeiro é assim, né? Aquela lançadinha ali na descida da lomba é irado, né? Vamos tentar de novo. Aí, cara, que massa.
Cara, eu fico impressionado como tem gente do console nesse jogo. Bah, pior, né, Light? E tem muita gente. Eu queria saber, assim, por curiosidade, a porcentagem de PC e a porcentagem da galera de console. O que que é hoje, em 2024, isso, tá ligado? Isso, tá ligado? Estamos aí no servidor América do Sul, o nome da sala é Drift Hobby. Aí, brigadão, brother, me ajeitou ali. É o que não deixa o jogo morrer, papo reto, porque é muita gente, pode crer, irmão. Quantas pessoas tem aqui no console, será? Bom, isso que não quer dizer, né? Ou é aqui que diz exatamente, tipo, eu tô num tecladinho porque é com PC, é isso? E quem tá de controle é porque tá no console mesmo, né? Olha bem, 2, 3 PC, então... É, 1, 2, 3, 4 PC. Travar os dedos. Ó. Ah, só consegui um. Hidratação, vamos tomar aquela aguinha. Enquanto isso, ó, servidor América do Sul. Temos aqui. Muslindo Light, Bic Bomba. CHL Cabo, Gabo, Let's, Oliver, Corbin Palmer, Yuzu, Sadrax, 250k, ED0165. Se pegar uma água já vem, beleza, Lightzão. A sonzera pegando, hein? Nós estamos curtindo a playlist Funk Drift número 22. Vai exclamação no YouTube, você vai
redirecionado pro meu YouTube. Todas as playlists postadas e publicadas e registradas e atualizadas por lá. Que isso, representamos demais aí no Driftzão hoje, hein? Aprendi mais um pouquinho aí no Drift. No Driftzão aí de controlizão. Que massa, cara. O carro do mês de fevereiro de 2024 aqui, o S13. Olha a desilusão da Lunáticos ali, ó. Para-brisa. Plaquinha no painel. Desilusão Midnight. Desilusão no vidro traseiro aí, nosso carro. É o carro da playlist Funk Drift número 26 aí. Do vídeo animado. E transformei o vídeo animado que tinha esse S13 roxinho e pá. Em um carro. Do Car X se tornou o carro do mês de fevereiro deste ano, velho. Que ia foder. Cortei aos poucos, vai acostumando. Pode crer, Letizão. Tamo indo. Graças a Deus, estamos se acostumando aos pouquinhos mesmo. Eu curti, cara, esse estileiro aqui, essa estila de roda nesse carro. Achei irado mesmo. Ela sai assim um pouquinho pra fora, né, da cambagem, assim, ó, tem uma bordinha irada, ó. Bordinho lateral da roda. Top demais. Eu gostei da cor, pode crer, Letizano. Muito obrigado, viu? Vou fazer três saideiras agora. Essa aqui é a primeira. Ai, ri. Bati.
Foi mal organizada. Agora nós vamos lá para a direita. Passei um pouco aqui, cara. Tirou, beleza, Mix Super P. Já tô indo embora também, mano. Tô finalizando aqui a live. Muito obrigado pela tua presença aí, pela participação na live de hoje, meu querido. Apresentou demais aí. Bom descanso. Uma boa noite pra ti, família. E até amanhã, viu? Se Deus quiser. Pode crer, meu brother. Hoje eu tô cansadão, acordei 6 da manhã. Academia 7 da manhã, 6 e meia, 7 da manhã. Lavei carro hoje e tô aqui, cara. Nossa, moidão. Mas tava louco pra fazer live. Tô errando, cara. Valeu também. Valeu pela play. Tamo junto, imagina. Foi irado demais os driftzão aí com a galera aí. Gasto de. É os gurias, gurias do Caxias, né? Quer fuder, cara. Chegamos aí ao final da nossa queridíssima live, aí, galera. Muito obrigado, é o Light, Let's Oliver, Corbin Palmer, SHL Gabo, Dez Moraes, KNN, Shaolin Matador R, 3301, Gótico Transudo, Fitz Racing, Muse Sou Lindo, e a todos que ficaram comigo aqui até agora. Muito obrigado, galera. Obrigado mesmo pela companhia. Eu vou largar a playlist Funk Drift número 29. É daqui uma meia hora, mais ou menos. Só vou editar o título ali e deixar tudo prontinho. E daqui uma meia horinha,
playlist nova pra vocês curtirem do Lua original aí, beleza? Vou postar no... Nossa, o tamanho do mosquitão. Vou postar no Discord o link lá na aba playlists e na aba YouTube, beleza, galera? Muito obrigado. Vocês estavam curtindo aí a playlist Funk Drift número 22. Mais umas sonzeiras aí. As nossas. Nós já vamos pra playlist 29, cara. Que loucura, hein? Vocês vão curtir demais o início do vídeo, galera. Um videozão com os carros num evento top lá no Japão. Valeu, meu. Obrigado pela live. Um bom descanso. Obrigadão, viu, Light? Pra ti também, meu querido. Vou ficar agora aqui no PC um pouco. Assistir umas coisas aí. Dar uma curtida também. E depois já vou comer um negócio aí e deitar rapidão, que amanhã às 6 da manhã eu tô de pé de novo pra ir às 6h30 pra academia, tá ligado? Pô, que incrível, né? Tô todo dolorido, mano, meio capenga, tá ligado? Me juntando os pedaços, mas é pra saúde, vai dar tudo certo. Valeu, Lightzão, obrigado galera aí, todo mundo que ficou hoje comigo, Mix, o PP, Light, Rodrizinho 07, o Casey chegou aí no chat também. Quem teve mais aqui? E o Gabriel Godoy. Pode crer, galera. Pode crer, né, Lightzão? Então era isso, galera. Fiquem com Deus. Um grande abraço do Lu. Quebra costela aí. Desculpa qualquer coisa aí. Obrigado por tudo. Amo todos vocês. Forte abraço e até amanhã, se Deus quiser, viu? Fazer um pouquinho de live para vocês amanhã pra gente finalizar nossa semana aí de ouro. Valeu, galera. Grande abraço. Fiquem curtindo aí a playlist Funk Drift número 22. Bora que bora. É, essa sonzeira é muito boa, cara. Olha o começo dessa música, cara. Ah, curto demais o começo dessa sonzeira. Ó. Ah. Essa intro do começo de som é muito bom, cara. Aí. Ah. Ah, fodeu, meu. Hype, né, mano? Pá, de crer. Ah, como é irado jogar esse driftzão com vocês, fazer essas fotos aqui, essas thumbnails. Ah, curto muito, mano. Sou suspeito pra falar do Car X, de jogo de carro. Aliás, suspeito pra falar de jogo de carro e... E principalmente do Car X, cara. Como eu me viciei nesse jogo aqui. Me encontrei com uma galera, né? Que são vocês. Pra gente jogar, a gente trocar uma ideia. E daí do nada ver as playlists. Ver a Magazine Virtual Original. Os Loa Carmit. Ah, mano. God demais. Muito a foder mesmo. Às vezes eu fico pensando nisso, tá ligado? Nada, me bate uns estalos assim, ah, mano, quanta coisa a gente já fez aqui na live, né, mano? E eu fico muito feliz mesmo, cara. Esse jogo é diferente, mano. É muito diferente, Lightzão. Nossa, mano. Sem Kino Mod ele já é muito irado. Com Kino Mod fica mais irado ainda. Agora a gente tem esses mapas mods que a gente tava muito limitado aos mapas tradicionais, né? Ah, mano. Vou dizer assim pra vocês, né? É inacreditável o quanto esse jogo aí me traz uma vibe boa, esse Car X, tá ligado? E fazer a live com vocês, sem vocês aqui, não é nada, tá ligado? Tá longe de ser o melhor jogo, mas é o melhor jogo, com certeza. Super Nintendo, assina embaixo da tua opinião aí, Lightzão. Pior que é bem isso, cara. Bem isso mesmo.
Às vezes paro para olhar essas thumbnails aqui, quanta coisa a gente já fez. Eu sempre tô direto lá no Discord, né? Eu fico olhando algumas coisas antigas do chat, as fotos que a gente já postou ali. Bah, mano. É, mas é muito da hora, assim. Eu sinto falta, tá ligado? Eu fiquei 7 dias, né, sem fazer live. Na última semana aí que passou aí, não consegui fazer por conta do trampo e tal. E bah, mano, que falta, mano. Eu ia dormir pensando na live e acordava, bah, mano, não fiz live ontem, tá ligado? Tipo, uma fissura de fazer live curtindo junto com vocês. Juro por Deus, cara. Juro por Deus. Mas então, era isso, galera. Obrigado de coração todos que ficaram comigo aqui até agora. Obrigado pelo carinho de sempre, pela energia maravilhosa de todos vocês. Vocês são gods demais. Pode crer, Letizão. Valeu, galera. Forte abraço do Lu aí. Obrigado por tudo. Bom descanso, Letizão. Obrigado aí pela primeira vez jogando aí de duplinha, acompanhando num drift de controlezinho, cara. Pá, até soltar um 12 por 1 aí pra comemorar. Pá, que massa, cara. Pá, ganhei o dia, ganhei a live de hoje. Grande abraço, Light. Obrigado por tudo, valeu, galera. Forte abraço. Fique com Deus. Bom descanso aí pra todos. Valeu, galera. É nóis.